A minha do Juca. Manual. Você sabia que abastecendo aqui hoje você vai estar ajudando a Escola Esperança e Vida? É, não sabia, não fiquei sabendo aqui no momento agora. Já sabia que ia haver essa promoção, mas está uma coisa muito bonita, a cidade inteira colaborando, né? E dando a maior força do mundo para as pessoas que abraçam essa causa, né? O presidente está aqui, a Esperança e Vida é uma coisa que o Orofino tem com muita paixão, porque é uma coisa exclusiva. Poucos municípios têm uma oportunidade de ter uma unidade dessas. Meus parabéns a todo mundo, vocês todos estão envolvidos, as meninas lindas aqui. E a festa e o Valtinho, que possibilitou a unidade poder usar o ponto comercial dele para isso. Michel, como é que tá indo aí? Fala pra gente. Felipe, a gente fica agradecido a atos como esse do senhor Denis, né? E aproveita para deixar o agradecimento também para o empresário Walter Negre, que abriu esse espaço pra gente, para abastecer a Escola Esperança e Vida de alegria. Eu creio que esses frutos não ficarão somente nesse dia. Isso pode ser um dia de fazer a diferença, que mais tarde outros empresários poderiam estar participando também. E a comunidade envolvida, dividindo a responsabilidade, fica muito mais fácil para a gente lá da Escola Esperança e Vida ajudar a amparar as crianças de lá. Bom, aqui agora duas gatinhas. A Ana Paula, que é moradora lá da Esperança e Vida, e a Karen, né? Isso. A Karen é filha de pai social. O que você está achando dessa campanha que a Esperança e Vida está fazendo? Você está gostando? Está bonitinho? Tá, é muito legal aqui. A Esperança e Vida também é bem bacana, aqui a gente está compartilhando assim, então é muito legal lá, aqui também. O que você está dando para o pessoal aí que vem abastecer? Estou dando bala, a gente está dando solete, os adesivos, as balas. Deixa eu conversar com a Karen, vem cá, Karen. Como é que está a campanha aí, o que você está achando? Estou achando muito legal. É. Tá vindo bastante gente abastecer? Tá. Você acha que vai juntar uma graninha legal para poder ajudar lá a obra de vocês? Vai ajudar bastante. Vem cá você, como é que você chama? Vitória. Você mora lá na Casa Esperança e Vida? Moro. É. E é legal lá? Ah, pra mim tá sendo... Tá legal. Tá. E o que você tá achando dessa campanha aí, dessa arrecadação aí? O que você tá achando? Ah, pra mim é a primeira vez, mas tá legal. É. Você acha que vai juntar uma graninha boa pra ajudar a casa lá? Tenho certeza que sim. É, né? Certeza que sim. Deus é quem sabe. O que o senhor faz exatamente no projeto da Escola Esperança e Vida? Então, eu trabalho lá como diretor, né, já vai fazer 2 anos. E a gente tem feito um trabalho lá para estar dirigindo o projeto, para expansão também, né, tá aumentando ali. E cuidar das crianças ali da maior forma, melhor forma possível. Tem alguma função religiosa ou não? Lá o projeto é um projeto cristão, né, evangélico. Mas várias pessoas, né, que ajudam o projeto, né, são de várias religiões. Então a gente não tem assim específico ajuda só de evangélico. Qual que é o seu trabalho lá na Esperança e Vida? Eu sou coordenadora lá do projeto, né? Sou a famosa tia pastora Keila, que as crianças falam. Braba, que é louca, que bate nas crianças, né? Não tem nada disso não, né? Tipo assim, tudo, a gente tenta suprir toda a necessidade, né, que as crianças tinham, tanto na parte afetiva, física, emocional, né, na área da saúde. A gente procura, a minha função particularmente é procurar recursos, né, ir atrás de recursos. E está coordenando, né, o andamento das casas, na parte de médicos, né, medicamentos, exames, todos os recursos em prol da criança, é isso. A gente acaba fazendo a função lá de bombril. Isso. A estrutura é pequena, então todo mundo tem que fazer de tudo, né? Isso. Um acaba fazendo o serviço do outro. É por isso que a gente trabalha lá como uma família. Né? É um ajudando o outro e dessa maneira a gente tem visto que tem dado resultado. O projeto tem crescido, as pessoas têm abençoado, como está acontecendo hoje essa campanha que nós ganhamos aqui do Solvalto, desse posto, né, tanto financeiramente como a divulgação da escola, a gente vê que hoje está sendo, né, bem melhor. Como é que essas crianças chegam lá na Esperança e Vida? Como é que elas saem? Como é que elas estão hoje? Nós estávamos conversando agora há pouco ali em off, né? Você estava me falando que elas chegam em estados deploráveis, né? E vocês conseguem uma recuperação, você estava me falando aí. Que as pessoas até nem acreditam, né? De quando a pessoa chegou lá no projeto e como estão hoje. Fala um pouco disso pra gente e alguma história interessante. Não precisa citar nome, claro, só pra gente saber
o trabalho que você desenvolve lá, lá no projeto? A gente trabalha com a parte de recuperação física, espiritual e emocional da criança. Quando eles chegam lá, eles estão totalmente destruídos, né? Estão totalmente abalados. Então, um dos casos que a gente teve foi de uma criança que chegou, que tinha um histórico terrível, terrível. Né? Eu pude ver no fórum, o processo dela era mais ou menos dessa grossura, né? Um histórico horrível mesmo. E quando, né, as autoridades levaram lá, falaram assim, olha, eu acho que não é lugar para ela. Aí falou que, se vocês quiserem deixar ela aqui, olha, a gente tem certeza que essa criança vai destruir esse lugar, que ela só vai dar trabalho para vocês, ela não presta. Falou absurdos. E eu olhando para essa criança, a criança com o olho lacrimejando, eu falei assim, olha, você quer ajuda? Se você quer ajuda, a gente está disposto a te ajudar. E ela falou assim, tia, eu quero. Né? Já vai fazer, acho que uns 8 meses que essa criança está lá, totalmente restaurada, né? As autoridades não acreditam na mudança de comportamento, né? Os amigos, né? A família, está todo mundo encantado com a mudança de comportamento. Então, o que a gente sempre fala? Nós não podemos fazer nada, quem faz essa obra é Jesus. Né? Então, a gente crê que Jesus fez uma obra completa na vida dessa criança e hoje ela é um exemplo lá. Né? Até o Dr. João costuma falar assim, que esse caso é um exemplo da esperança e vida, né? Que existe mudança e existe a possibilidade de ter uma mudança. Né? Então, graças a Deus, tanto física, emocionalmente, espiritualmente, essa criança está totalmente restaurada hoje. Qual que é a necessidade que o projeto Escola, Esperança e Vida tem hoje? Uma ajuda que a gente, né, precisa muito, e a gente tem, mas precisa ser melhorado, é ajuda na parte de psicólogos, pedagogos, né, que a gente precisa, porque essas crianças que chegam lá, igual a pastora Keila falou aqui, elas precisam desse tratamento. A prefeitura tem nos ajudado, mas a gente vê a necessidade de ter um psicólogo e um pedagogo particular lá na escola, lá, atendendo lá. Né? Então, o que a gente precisa é de recursos financeiros para a gente conseguir isso aí. Né? O pessoal tem ajudado e eu creio que a motivação correta das pessoas que ajudam lá é o amor. Né? As pessoas estão ajudando da melhor forma possível, mas a gente precisava contratar, né, para a gente fazer um trabalho melhor com essas crianças, um trabalho, né, com todos eles. Qualquer ajuda, né, lá é bem-vindo. Se a pessoa não tem condições de ajudar financeiramente ou com alguma coisa, passa um tempo lá conversando com essas crianças. Né? Brincando, contando história, rindo. É uma ajuda, né, pastora? Isso. Totalmente. Né, igual assim, o que a gente precisa é de mais pessoas abraçando esse projeto. Né, igual o pastor já está falando aqui de psicólogo, a prefeitura tem cedido. Só que é 4 horas semanais. Nós temos hoje 24 crianças lá. Então nós precisamos, né, de mais profissionais para tratamento dentário, né, mais profissionais para tratamento psicológico, né, acompanhamento pedagógico, que as crianças, todos os casos, não tem um caso isolado, todos os casos que chegam lá precisam de atendimento pedagógico. Eles têm muita dificuldade no aprendizado. Então nós precisamos muito que várias pessoas venham abraçar essa causa, né? Nós queremos agradecer muito, né, o Sr. Walter, que tá cedendo esse dia aqui pra gente. Nosso coração está muito cheio de alegria, né? Está muito cheio de gratidão a Deus, né, por Deus ter tocado no coração dele. E nós queremos que Deus vai recompensá-lo por isso. Cláudio, você está abastecendo a tua moto. Você sabia que hoje é um dia de promoção aqui? Que toda a renda, toda a venda, né, de hoje vai em benefício da Casa Esperança e Vida? Sim, eu sabia, eu falei com o Michel havia me falado, eu também vi os carros, a propaganda. Adesivados, já? Adesivados, é. Aí eu resolvi vir, né? É legal, né? Um projeto interessante. Você acha que é uma boa medida, que isso aí vai ajudar a Casa Esperança e Vida? Ah, com certeza, né? Você conhece o projeto lá? Olha, de perto não, mas eu já ouvi falar, né? Eu sou de Ouro Fino, então a gente conhece, né? Já ouviu falar. Mas é bem legal o projeto. Walter, nós já estamos aí há mais de 5 horas na campanha aí da Esperança e Vida. Dá para você fazer já uma avaliação do que está indo, já que nós vamos até que horas que vai a promoção? Vai até 9, 10 horas da noite. É o dia inteiro, né? O dia todo. Né? Começou às 6 da manhã e toda a arrecadação de hoje a gente vai reverter para a Escola Esperança e Vida. Até agora já conseguimos chegar aí a uns 30% do que a gente pretende. A resposta está sendo boa e a gente espera que venha mais, né? Que o pessoal de Ouro Fino compareça em peso. A gente faça um movimento grande e que a Escola Esperança e Vida receba aí uma doação
bem significativa. Teu posto tá bonito, hein? Tá cheio de gente, tá animado, cheio de criança, cheio de sorriso bonito, né? A Escola Esperança e Vida tá de parabéns pelo que ela vem fazendo, né? Nesses últimos anos aí. O posto hoje tá em festa, olha, lotado, cheio de criança, pula-pula, tá muito bacana. O maior beneficiário normalmente é quem faz o bem, né? Parece que a gente se sente bem quando faz o bem, né? É, o coração da gente fica legal, fica gostoso, né? E eu espero que mais gente compareça e que a gente consiga fazer uma doação bem significativa mesmo para a Escola Esperança e Vida. Então, o Valtinho é o dono do posto que está promovendo essa bagunça aqui, essa promoção aí, que está sendo muito bacana. Aí, galera, aqui tá certo.